Vamos brincar. O nome do site chama Make It Meme. Alguém já ouviu falar? Eu não conhecia, a Ana me lançou. VOD. Uh, deixa eu corrigir aqui, ele é VOD. E, pô, eu acho que isso aqui vai dar legal. Se vocês não conhecem, entre aí no site agora, que eu tô mandando aí pra vocês. Basicamente, uh, a gente vai disputar para ver quem cria o melhor meme. Basicamente é isso, eu acho. Eu acho que eu vou jogar de. O mesmo meme. para ficar engraçado. Ou de meme. que que é relaxado? sem pontos, sem limite de tempo. Uh, cada, cada jogador recebe um meme aleatório. Acho que esse aqui é legal. Acho que esse aqui é mais legal, na verdade. Hora de legenda. 90 segundos, 1 minuto e meio. Tá. Três rodadas. Vamos de cinco só de sacanagem? Best memes. Todos os memes. Trending memes. Ah, tem limite de, de jogadores. Calma. Não, tem não. 30. Pronto. Pronto. Abrir aí para mais gente entrar. Vambora, vambora, vambora. Tá. Nossa, SpongeBob memes, Dunk memes, Anime memes, Child-friendly memes. Hum. Só que aqui são os do inglês, né? Tá, tem que ver se isso aqui vai dar certo pros BR, né? Best memes. Eu vou de best memes. É isso aí. Pra testar, eu acho que vai ser engraçado. Temos 28 jogadores, faltam dois. Quem quiser colar, que venha. Para brincar. Eu posso quicar miranha, velho. Pô, Pô miranha. Acabou, né? 29, 30. Let's go, 3, 2, 1. Configurações. Modo para afinar. Ativar filtro de palavrões. Vai tomar no seu cu. Permitir mudar meme. Ah... Uh... Tá. Permitir jogadores se juntarem enquanto o jogo está em andamento. O líder decide quando, quando, quando continuar. Modo disfarçado: Você não vê o seu meme até clicar em mostrar. E enquanto volta. Não, que se foda. Bora! Best memes. Vamos ver qual que vai ser a boa daqui, mané. Hum? Puta que pariu, tá? É. Porra! Tá, eu não sei se ficou bom, calma. Calma, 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 calma. Calma, calma, calma. Peraí, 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 peraí. Aí, pera, aí, pera, aí. pera, pera. Será que tem coisa melhor? Vamos parar pra pensar. Calma, calma. Calma, será que tem coisa melhor? <laughs> Pode mudar. Não, nem precisa mudar. Eu adorei isso aqui. Já te pensa. É. Caralho, que bosta. Cara, eu vou deixar assim, foda-se, velho. Eu sempre vi isso daqui acontecendo, mano. É muito bosta, mano. Muito bosta. Já ganhou o Kiko. <laughs> é muito merda, velho. Ai, velho. Ok. Ok. Esse site é bom, pô. Esse site é bom. Ih, tem um, tem um chat. Ih. Ih, qual é? Vai se fuder geral. <laughs> e se foda, porra. E se foda. Tá? Ai, Mr. Guinness ai, vem na ai, cama mijada do Renan. Tá. Tá. Ok. Eu achei meh. Tá. Ok. Poderia melhorar. Poderia melhorar. Próximo. Gostei, hein? Aqui tem game. Aqui tem meme. Tá. Próximo. Literalmente. Próximo meme. Mamãe, onde o onde papai foi? Uh, ele está prestes a dizer as suas primeiras pa palavras. Foi comprar Sigas, né? Ah, triste, triste eu diria, dá um vote, dá um vote. <laughs> achei triste, próximo, ruim, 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 ruim <laughs> Ah, isso aqui ficou muito bom, pô, pô, claramente, velho, claramente, o, o, o fã de FNAF é tudo assim, mano Os caras se auto-sabotam e fica pedindo a mesma merda, pô É uma crítica social foda, tá? Isso aqui é uma crítica social foda. O pirata que fica confuso com essa cara. Não entendi. Tá, eu acho que a pessoa que fez isso não entendeu muito bem o, o intuito do site. Filho da puta de gato nojento, eu sou melhor. Filho da puta. Senti uma falta de criatividade aqui, mas. Tá! Tá, ok. Foi bom, foi bom. Foi bom. God. Tadinho. Tadinho meu ovo, você pode aí, pô. Caralho, tá tão tristinho, velho. <laughs> Minecraft. Minecraft. Aquele jogo lá dos cubos. <laughs> tá. Pera. <laughs> pô, foi bom, mas não foi tão bom. Ih, travou o tempo. F tempo F tempo Já Acabou Foi bom, foi bom, foi... Tá, voltou <laughs> Pô, qual é, mané? Pô, claramente não, né? Não Não, claramente que não eis aqui, cara? Que foi cruz, é merda Pô, muito bosta, pô Não gostei Não gostei, não gostei <laughs> Dominar o Brasil Dominar a América Dominar o mundo É. Tá, achei que havia uma piada de geografia. Mas. Tá, uhum. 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 Próximo Guinness jogando FNAF. Guinness jogando qualquer. Muito upvote. Desculpa, mas a verdade tem que ser dita. Muito upvote. Muito upvote. A verdade tem que ser dita. Ah, porra. Que... Ganhou esse aqui, né? Esse aqui, pra mim... Esse é meu? <laughs> <Qual> é, <Miranda? risos> Quando descobre a puberdade. My disappointment and the miserable and my days ruined. É, eu acho que ele não entende muito bem inglês. Até que... Até que faz sentido, mas... Sei lá, já passei da puberdade. Pra mim não é, engra... não é engraçado, mas... F. Dá um vote. Dá um vote, claramente. Tem o amar no... Ah, esse aqui eu posso amar? NÃO! Eu, quando abro o pó de sorvete, descubro que é feijão. Mé. Pô, eu vou, vou tentar calibrar aqui. Que que é meme, buddy? Meme, pô... Ai, pô, eu ia clicar pra ver, pô! Que acabou. Que acabou. Pô, eu só posso dar um... Puta, aí, fodeu. Quando o chat fica sem gasolina. <laughs> Caralho, muito gode, mané! Pô, melhor ideia! Que site bom! Que site bom, que site bom! Que site bom, velho! Quando o Guina chega atrasado. Ó, oh. qual é, mano? Qual é? É bom, mas eu jamais cheguei atrasado, né? Jamais cheguei atrasado. Não gostei. Não é assim. O chat nem sequer fica aqui, né? Todo dia que acabou. Acabou. Meu pai, eu depois de comer a fogaça dele. O que, que é fogaça? Eu não sei o que é fogaça. Rápido, chat, vocês têm 5 segundos para me responder. 4, 3, 2, eu não sei o que é fogaça. Eu, eu deixei meh O que é fogaça? Eu não sei o que, que é. Roda de prêmios, eu mixturando. <laughs> god, god. Pode. Caralho, muito bom. Mostra aí. Eu não sei o que, que é. Fogaça. Ah, que legal. Apareceu o. Tá, deve ser com dois Es, talvez. Ah, é uma comida. É tipo um croissant, sei lá. Você quer arrumar o seu quarto, mas sua mãe manda você fazer. Tá? God. O sentimento é esse. Quando eu, quando eu tava afim de lavar a louça, eu falei assim: pô, vou lavar a louça. Aí a minha mãe fala: vai lavar a louça, eu não quero mais. Eu ia pro banheiro. Muito, muito forte. Muito forte. Bom, esse. Isso é bom. O chat pedindo por chat day. O... <laughs> Aí, na moral. God, tá? God... <laughs> o cara do backup. Qual é, mané? Qual é? God, God. Gabs, Guinness, Core e Souzones. No dia do, do fone? Só for no dia do fone, né? Porque tirando isso, eu sempre que sofro bullying Nessa merda desse time, né? Deveria trocar, o Guinness colocar eu aqui E o Gabi escolhe os olhos, todo mundo lá feliz No um, no pá, querendo me fuder Bando de corno Só a vítima aqui, pô E gordo jogando de... Brin... Ih, errou, tá E gordo jogando de Princeton. Guinness tentando jogar de Brimstone Tá, não é bem assim Eu que ensinei esse filho da puta Tá? Mas por isso que é o um meme. Compreendo. Não, suave. Fica tranquilo. Fica tranquilo. Fica... Fica bem tranquilo. Nerd da escola pública. Valentão da escola particular. Ah. Tá. Eu entendi o seu ponto. Mas achei fraco. Achei fraco. Achei fraco. Já vi melhores. Já vi melhores. Hum. Ninguém... Ah, Guinness, fiz tudo de prima. Profissional em tudo. <laughs> Claramente! Nunca errei! Nunca errei! Never miss! Né? Claro, eu, eu achei muito de acordo com a realidade esse daqui, na verdade. Né? Guinness, matando o Gabs. O Gabs. <laughs> Corre, <laughs> Toda hora que eu vejo isso aqui eu lembro do CEP Bola, velho. Ai, velho. Só poucos entenderam o CEP Bola. Quem, e... Quem leu é calvo, burro. Guinness, pô, mano. Vai se ferrar. Yes, Horrível. Não fez nem sentido, tá? Não fez nem sentido. Faltou um pouco de lógica, né? Eu entendi o seu ponto, mas. Horrível. Horrível. Esse é seu currículo? Sim. Esse é meu. <laughs> <gostei>, eu... <laughs> eu gostei! Eu gostei, eu gostei! Eu gostei, achei interessante. Diga algo inteligente, Kowalski, banana. Tá? Fraco. Fraco. É uma piada que a própria Disney faria. Ok. Ai, ai, Sim, meu currículo, como adivinhou. Ok. Atenção, e em primeiro, Luigi Drift. Fala dele, velho. Fala dele. Muito bom. Ficou bom mesmo. Ficou bom esse. Aí depois da Miranha. Tá. Quando o chat fica sem gasolina. Cara, isso aqui ficou muito bom, né? <laughs> Ai, velho... Pô, cadê o meu bando de corno? Caralho, vocês deram um downvote no meu mesmo? Real? Ah, eu fiquei lá embaixo. Pô, bando de lixo. <laughs> bando de lixo. Mas tudo bem. Entendi, entendi. god de gamers, pô. Ih, tem próxima rodada? Ah, fala dele. Calma, achei que tinha mais. Ih. legenda 1. e ai, caralho. É... Putz, mas é muito rápido pra pensar. É... É... porra, eh, é... <laughs> toma, toma, toma. Porra, oh, aceita! <laughs> Vamos lá, let's go! Uhum. Uhum. Forte, eu diria. Cara, ah, foi God. Pô, se não falar que foi bom, mentiram pra caralho. Mentiram pra caralho, me respeita. Devia ser o Força da Miranha. <laughs> Ai, velho. Tudo lixo. Eu transcendi agora, tá. Quero jogar também? O ruim é que só tem 30 vagas, né? Eu queria que desse pro, tipo, sei lá, o mundo inteiro entrar. Vai se fuder. Vai tu. Vai tu. Horrível. Horrível. Fraco. <laughs> <Da> tab é <laughs> pica. Ai, velho. Tá. Oh! Segura ele. Incrível. <laughs> A ver, bom, pô. lá. O <laughs> <A> Pedro ali! <laughs> Ai, muito forte, muito forte. Próximo. Achei ofensivo, achei fácil. O Core depois de comprar 300 cartas. Tá, poderia ser o Gabs. Poderia ser o Gabs. O Core é o que mais sofre, ele é o que mais ganha, na verdade. Não acho que seja tão condizente com a realidade. Poderia ser o Gabs, poderia ser o Gabs, poderia ser eu, né? Eu e o Gabs que sofrem daquela merda, aquele Uno. Sempre é o Souzones ou sou o Zones, o outro que ganha. Renan matando sem querer o Guinness. Oh no. Anyway. True. True. Esse desgraçado. Pior que ele deve pensar. Ah, não. Ah, enfim. Né? Acontece. Nem sente remorso, velho. Nem sente remorso. Filho da puta. Da puta. Não. voltei. Voltei. Achei que eu tinha perdido. 4 segundos eternos. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Caiu? Oh, voltou. Geral jogando Mine junto. Core, adeus. True, true. Ele ficou totalmente sozinho. Foda-se ontem. Tivemos pouco tempo pra. coisa na época que a gente entrou. Eu vendo meu pai de cal. <laughs> Caralho, cara! Você é perturbado, mas foi engraçado! Né? Tá bom, tá bom Isso foi perturbador, no mínimo Agradeço aí eu, A sua compartilhada de meme Tá Quem sou eu pra negar, né? Ferrar a pessoa comprando... Ah Não Fraco, fraco Tinha tanta referência para você usar aqui, rei Quem foi que fez isso aqui? Oh, pelo amor de Deus Oh, não, não Aqui acabou, né? Que Acabou? Quer Perdi o Piquina jogar final. Piquina joga final. <laughs> caralho! Falei, é esse meme! Esse meme é muito forte! Porque, tipo, ele é um entre todos os outros. Caralho! Muito pica! Ah, esse aqui ficou bom. ficou bom. Ficou bom pra caralho, pô. Ficou bom pra caralho. Guinness, oi, gordo, bora treinar hoje à noite toda? E gordo. <laughs> caralho, velho. Caralho. Na outra eu mandei sem querer, né? Não, esse aí ficou bom pra caralho. Esse aí ficou muito bom, ficou muito bom. Ai, velho. Próximo. Igordo. Guinness. <laughs> Uma bolinha Ai, caralho Meus melhores memes Eu vendo o Fuina jogar FNAF E assistindo só pra ganhar essa pontos Ai, que triste, gente Para! Pô, mas foi divertido, velho Porque a gente jogou em grupinho lá Ah, para Não, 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 não Pô, você me deixou triste Não foi tão ruim assim aquela live, né? Foi ok, pô Foi uma live ok, pô Quando vejo alguém comentando algo sobre FNAF No meio da live, true? True. Esse é o chat. Esse é o chat. Esse, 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 esse é o. Chat. Esse, é o esse é o chat. Pronto. <laughs> Ninguém viu nada. Ninguém viu nada. Próximo. Vamos foder. Eu pensando que iriam Man, gostar do meu meme. virar um ritual <laughs> de chat <dai>, por favor. <laughs> Pode ter no chat tempo. Pode ter. O problema é que tem muitos jogos que dá para jogar. Eu posso colocar um monte lá na roleta, né? Dá pra gente colocar um monte na roleta, pô. Ai, vem Muito bom. Muito bom. Quando é pra comprar pão. Quando é pra comprar joguinho. Justo. Foda-se. Se bem que não. Hoje em dia eu já penso diferente. Né? Hoje em dia eu já gasto muito dinheiro com comida. Né? Hoje em dia eu já gasto dinheiro com comida pra caralho. Talvez até mais que com jogo. Ai, velho. Guinness no uno do Roblox, metendo mais 99 do Gaps. <laughs> mas pera. <laughs> tá, entendi. Demorei um pouco, mas ficou muito bom. Ficou muito bom, ficou bom, ficou bom. <laughs> ele errou, não, não errou, não. Tá ótimo, ficou bom. Ficou bom, ficou bom, ficou bom, ficou bom. <laughs> tá. Aqui poderia ter trocado pra algo sem ser FNAF. Se você trocasse, sei lá, velho, é, Inscription, estaria mais sentido. Tá? Teria um pouco mais de sentido. Quase! Quase acertou! Quase acertou. Como fazer gasolina? <laughs> Ai, na moral, a gente tem meme pra caralho, né, velho? Porra! Oh, a gente tem meme pra caralho em nossas lives, pô! Esse oh, aqui gode! É God, gode, gode, gode. God. Hum. Que tema mais? A ah, Ana né? chegou, ela vai adorar que a gente tá jogando. Ele provavelmente está pensando em ter outra mulher. <laughs> Eu sou calvo. Não! Ah, voltei. Tá. É, pena que ele não é calvo, né? não seria um pouco melhor. Foi quase. Quase acerta. Ai, vem. Quase, quase, na travessa Guinness vendo que ele é uma decepção. <laughs> Tá bom. Tá bom que eu tô jogando com o chat. Eu ouvi uma Ana chegou e eu falei: hum, A bebê. gente tá se divertindo, isso aqui. É muito bom. Agradeço a Luísa. Becate ultrapassando a meta do chat dele. O futuro é agora, seu velho. God. Eu achei genial a Luísa que me muito mandou bom. lá da empresa. Aí eu falei: Hum, vou mandar pro É muito bom, muito bom, muito God, muito a God. A gente passa o dia inteiro fazendo meme lá no trabalho. Hoje, inclusive, tava até numa reunião. E a gente fica printando a cara das pessoas e mandando no WhatsApp fazendo figurinha. Deu cinco, deu três. Eu que o resultado deu. Tá, deve estar tá falando de prova, né? Quando tem os dois nerds disputando, ah, deu cinco, deu três, ah, deu 2,3, não Exatamente tem mais eu. Mano, Justo, justo, não, justo. Justo como? Não, não, justo acontece, né? Acontece. Fãs do Guinness que pede FNAF. Fã do Guinness de verdade. Toma. Esse povo sabe. Esse povo sabe. É Chat, é, vocês Como, são como é que é esse povo que pede FNAF? FNAF! Não, não, a, a. O do Nemo. Na? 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 <laughs> Roberto ouvindo o Igor falar que é melhor no Pixel. Liar! <laughs> é muito bom. Tudo bem, amor? Tô canjada. E eu tenho quatro desenhos pra fazer hoje. É isso. Não vou conseguir, né? É. Chat day o maratonista. Hum. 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 Dei forte. Um dois. Forte. Ele sempre pula. Não, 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 forte. Porque o maratonista vai voltar. Que ah, vai voltar. Vai, mas ele vai voltar muito escroto. E eu vou te explicar depois como. Hum. Mas você vai entender. Esse aqui foi forte, hein? Esse aqui foi. amassou. Amassou. Puta ah. crítica foda. social foda. <risos> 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 Gente, o Roberto é exatamente assim. <laughs> é. E aquilo ali é o Trello dele. Coelho. Ele abre o trelo e ele quer morrer. Coelho! -é, Co -é. Mas eu não gravo mais. Não, mas tá lá. É, deve tá, deve tá. estar ah. tá, até hoje. Guinness, como tá seu fone? Gabs, teu cu. Eu acho que ficaria melhor se eu falasse assim, onde está o seu fone? Aí, no teu cu. Ficaria um pouco mais... Quase, né? Ficaria quase. Deve vez que essa caso, eu acho que tá estragando. Escrever na lousa com giz. Co... Caralho, chat. Para com essa merda de comer giz, mano. Você tá fazendo o quê? Porra. O quê? Dando um apupu. Dando apupu. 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 Caralho, velho. God, god, god. Hum. Próximo meme. Eu entendi? Não. Hum, eu vou dar dá, dá o vote porque eu não entendi. Muito nichado. Deide é Dungeons and Dragons. Mike é de ST? O que, que é ST? Não sei o que é ST. Uh! E quem ganhou foi. Quem ganhou foi esse, Igordo. Guinness. <laughs> bonitinho. Tá lá, quando eu vejo alguém comentando sobre o final do meio da live, como fazer gasolina core, beca chat desse. Isso, isso é tipo um reddit mais legal. É, o um reddit na hora, tipo a galera faz é isso aí. Esse daqui eu achei genial, galera. Eu achei genial, velho. Genial, genial, genial. Faz, faz um Muito negócio para mim. Cadê o meu? Hum. É, é virar vídeo. Eu queria... Na verdade, eu queria que você me mandasse os melhores. It's evolving, Just Tá. Tá evoluindo, só que... Ao contrário. É... porque a gente pode lançar? Tipo, algo que... Acho que tá progredindo, mas tá uma bosta. É... Valeu, Soul! Muitíssimo obrigado aí pelo seu... Pelo seu... Pelo seu Prime. Tamo junto, meu fofo. Porra, mano. Ahn... Um... Eu não queria trocar de meme. Os três centímetros. O oh, gato. Oh, amor, você vive fazendo piada disso. Porra, <laughs> Ramon. <laughs> <laughs> oh, você que faz piada. Eu nunca falei isso. <laughs> Poxa, amor. Poxa. Tá bom. Você podia ter pensado em tanta coisa, gata. <laughs> a única coisa que eu pensei, que é a única piada que você faz todos os dias. Obrigado. A senha dele é pinto 1, 2, 3. Você errou. É pinto pequeno 123 2, 3. É, pinto pequeno 123 2, 3. Não fala minha senha! Luca. Hã? É? Na verdade Não, é pinto 123 2, 3 pequeno. Qual é, gato? <laughs> não... Quando não tem live do Guinness. Quando tem live do Guinness e yeah, é Chat Day, fala dele! God, God. Chat Day que é um. É um movimento social já, né? Quero ver como vai ser maratonista. Se vocês vão gostar tanto assim mesmo. Esse aqui é forte. Forte. Chat Day. Hum. Corre, Renan e Guinness fingem ou não escutaram o Gabi? Sugar. <laughs> Falta uma lágrima. É, falta a aqui. Maratonista vai ser pica. Será? Será que vocês vão aguentar tanto tempo? Será que a Ana tá pronta para saber como vai ser o novo maratonista? Que fudeu, né? Não vai ser dormindo não, né? Guinness vai fazer FNAF chat tudo. Uhum. Olha a pressão do chat. A pressão do chat, né? Depois dizem que FNAF não é meme. Fala dele. Moderar Nossa, moderar o um maratonista vai ser um inferno. Boa sorte, mods. Foda-se. Coitado do mods, nem recebe. Qual é, gato? Não espera. Guinness abre live às 3 e 1. O chat apertando enter no first. Os comentários do YouTube. Cheguei primeiro, cheguei primeiro. Não, é, é o first, é tipo. É uma competição do chat pra ver quem é o primeiro a mandar um vídeo pra eu reagir. Ah, então eles ficam. É uma corrida incessante todo dia. Eles. Tem o, o, os caras aí que eles treinam pra ir pro first. Vamos assistir uma live do Guinness. Sure, grandma. Let's get you to bed. É. é. Tá. Tá. Ok. Não entendi. Ela falou assim: Ah, claro, vovó. Deixa eu te levar pra cama. É. Ok. Ok. É, é chato essas lives. Ah, achei meh. Achei meh. Chat gastando sapatos com oferendas. Esse é o meu plano. Esse é o meu plano. Gastem pontos com oferenda e jamais vão pedir o combo no BK e eu nunca terei de gastar dinheiro. Vamos. Luca. Vamos. Isso. Oferenda no chat. Let's go. <laughs> jamais terão outros VIPs. Mulheres quando cai. Homem quando cai. É mais ou menos, tá? Eu entendo o seu meme. Só que eu não sou assim. Eu acho que às vezes eu não sou homem. Né? Eu é. acho que eu sou mais que o Roberto. Sim. Sim, isso é verdade Mas eu entendo o meme Gostei, é um bom meme Porque o homem é tudo filho da puta Guinness faz live, chat, meh, é de FNAF É verdade, vai Vai, É, de, é verdade Ai, socorro Vai vir o YouTube 2 Volta, gente, do inferno <laughs> Porque o governo fala que vai fazer FNAF Justo Justo, justo, justo Gabi chegando no mine. Todo mundo contra o. É gun. Gan. era pra ser Guinness aí? Só pra saber. Assim, pergunta humilde. Eu vou dar mé porque assim. Não tem nenhum GAN. Eu acho que não deu tempo dele escrever, tadinho. Tuinas. Porra. Uhum. O Core. <laughs> Esse sou eu. Toma o meu super like aí. Adorei. Muito gosto. Ai, caralho, melhor meme. Oh, eu puro, velho. Foda-se. Guinness não gosta de FNAF. Change my mind. Tá? Difícil. Difí... Assim, hoje em dia eu entendo o meme, mas eu gosto de FNAF. O problema é que eu também gosto de outros jogos. E esse sempre foi a pauta, né? Eu gosto de FNAF hoje em dia. O é não tem problema nenhum. Todos... Exatamente a mesma coisa. Eu não me importo de FNAF, não. Guinness ver o Warden. O Warden. <laughs> Tem um bicho novo no Minecraft que é o Warden. Ele é um bicho escroto que ele te mata em um hit. E eu fui lá ver. Oi, Warden! Nossa, tomei uma Você bifa Você morreu, né? Em um segundo. Mas foi maravilhoso. Eu adorei. <laughs> Ai, gente. Passou no seu pé? Não. Milhares de espectadores por live. Ela Zoca Live foda com apenas 200 espectadores, Guinness. Como assim 200, apenas 200? Bota 200 pessoas no seu quarto, rei Ah, é hoje, filho Vambora, e o Alan Zocco faz uma puta live foda, tá? Sim Aqui poderia ter colocado Eu não sei, velho Vou pegar o first Eu que vou pegar o first, o Pedro Ó, <laughs> oh, copiou a minha, hein? Ó, oh, aqui copiou a minha, velho Eu te falei que não existe uma competição que desgraçada que é Ele, entendeu? Esse desgraçado aqui pega o first quase todo dia. Caralho, Pedro, você não vive, não. Ele fala que ele pegou um alto clique pra ficar dando clique ali. Bicho FNAF novo. Nice! Vamos. Vamos. In script é aquele jogo de cartinha que você fala que é anticlimático pra mim. Não, não é anticlimático. Mas é anticlimático. É porque, tipo assim, ele, ele é, é uma coisa muito aleatória que o Roberto gosta. Você já viu os jogos que ele gosta? É tiro, é terror, e aí do nada, carta. Caralho. Legal. É ah, falando em carta deixa eu te falar um negócio <laughs> ah. bate isso por favor <risos> <risos> deixa eu isso aqui gordo. calma aí <coughs> <coughs> ai caralho muito bom falando em carta eu fiz uma propaganda ah. enorme de você no truco <laughs> lá na empresa ah. e ele agora no domingo eles vão levar carta Pra você jogar truco. Tá bom. E aí você vai ter que jogar truco. Hum, domingo que horas? Uai, amor já já domingo, já tinha. Domingo que horas? Domingo que horas? Eu já tinha marcado né. Eu sei, eu esqueci. Quando alguém fora, abercar. Tá. Eu tinha combinado de fazer o jogo que me foi patrocinado domingo. Vou ver se eu passo pra sábado com o pessoalzão. Puta, mas aí o Gabs, vou ter que pensar com o Gabs e com o Core pra remarcar. Você acha que a gente vai ficar. Você acha que a gente vai ficar até que horas lá? Não sei. Fudeu. Tá vendo, gente? Ele de todos os compromissos comigo. Não é contigo, é por causa do trabalho. É diferente. Ah, vou ver o que eu faço. Inas, Gabs, Souzones, lançando muito mais cato no qual o Core se fuder. Errado. Não foi o Core que se fudeu. Em nenhum momento o Core se fudeu. Então, dá um vote. Quem se fudeu foi eu e Gabs. Claramente. Claramente. Hum. Ei, hey, você está dormindo? Sim, agora, agora cala a boca. Será? Te entendo mais fraco, fraco. Fraco. Te entendo, porém foi fraco. Esperava mais. O chat quando descobre que existem pessoas que... Que a comer giz além deles. Ah, aquele dia foi foda, né? Da gente estudando lá o... A vontade de comer giz. O chat se sentiu representado, né? Chat representado, pô. Aí, ó, fala dele. Isso aqui é pura realidade. De pura realidade. Quando eu encontrar alguém que também come ai, <laughs> <laughs> Para com essa merda, mano! Que saco, velho! Vocês estão tudo fudido, pô! Caralho, como pode, mano? Caralho, chat todo fudido. Gestotosa, é que acabou. É que acabou. Ah, não! Voltou? Pô, a gente vai ter um segundo pra elogiar o meme, né? Que caiu a net. A conexão do site é bem fraca, né? F. <risos> <risos> tá, God. God. Eu não sei o que passou na passada, mas. É. Acasos do acaso. A gente vai ver depois. <laughs> Esse aqui é God, forte, fortíssimo. Ah. Próximo. Qualquer argumento válido. <laughs> Vou baixar pra mandar pros meninos aqui. God. Muito forte esse, muito forte. Daria o um meme, um meme maker ali. Hum. Guina, depois de ver que seus amigos o odeiam. É. Tá. Tá. Concordo em partes. Concordo em. em. Ok. Ok. Tamo aí pra isso, né? Jogar Roblox, jogar FNAF. Guinas. Não. Nenhum dos dois, na verdade. Você podia ter colocado qualquer jogo aqui, mas você foi colocar justo o Roblox, rei. F, né? F meme. F meme. Ué. Guinness puto com o Igordo. Igordo tentando virar a então. Vou baixar, vamos mandar pro Igordo. Tudo que tiver o Igordo agora, eu vou baixar, vamos mandar pro Igordo. Tá. Vou mandar pro Igordo. Toma outra aí, foda-se. Vou ficar mandando coisa pra ele agora. Eu vou ficar trabalhando a live dele. Guinness que não aguenta mais FNAF. Fuck. Ok. Ok, mas. É, foi um bom meme. Foi um bom meme. Esperava um pouco mais, mas foi um bom meme. Right. Right, right. Uhum. Todos menos voltados. Vamos chegar aos resultados? <laughs> Tá, cadê o, cadê o que eu não vi? Cadê o que eu não vi? Cadê o que eu não vi? Pelo jeito não foi muito bom. Quando a tela não tá no modo... Ah, ela era boa, pô. Guinás, era boa. Como pô. você tá, meu rei, Te amo. E aí, Tô Tudo bem, o senhor? Pô, era bom, pô. Ele era bom. Quem que foi o último nessa merda? Tá? Tá, que errou também. Aqui foi um OK, OK. Vocês de sacanagem com a porra dos meus memes, porra! Hum, esse aqui vai ser bom. Esse aqui vai ser bom. Esse aqui vai ser bom, calma. <laughs> Eu vou mandar pro core esse depois. <laughs> A gente vai jogar merda do FNAF Doom. É o Core no grupo falando: Ou oh, lançou um FNAF Doom pica. Meu nome. Esse eu faço questão de mandar lá pro grupo. Uma questão, mané. Isso vai ser bom. Vai ser bom. vai ser bom. Ai, caralho. Ai, velho. Good. ai vem. Depois olha o grupo do Sims, depois olha o seu privado e gordão. Isso aqui tá maravilhoso. Cara, ah, já viu já. O que que tem no grupo do Sims? Guinness, Pedro, fazendo uma aliança porque o Guinness não aguenta mais. <laughs> Filha da puta! Mentira, velho! Você não conseguiu jogar, Igor? F. <laughs> isso aqui é fora da. Cara, isso aqui é fora da realidade, né? Eu espanquei o Pedrinho, velho. Eu espanquei, o menino Pedro. O Guianas que não deixa ele ganhar. Igor. Lordo, começando o jogo agora. Deve ser o Igordão, né? <laughs> tá. Foi quase. Tudo que mandei meu personagem fazer ele não fez? Ué, bizarro Tudo, tudo, tudo? Absolutamente tudo? Oxi Oxi, minha mula A cara do Gabs depois de receber o um 99 Mais no Uno Oh, eu não votei não Insvavalfasmo, o chat, good question. Tá? Se bem que o Vavá não é todo chat que curte. Mas em tá forte. Forte. E aí, poucos! Fala dele. Forte esse, pena que o Vavá não é todo mundo que curte. Pena que não é. Espera! <laughs> Adorei. É <laughs> muito bom. Guinás fazendo qualquer jogo, Guinness fazendo FNAF. Acho que você não entendeu muito bem como é que funciona esse meme, né? Basicamente é um que se você fizer, ele faz o outro acontecer, porque é um dominó. Não quer dizer que o outro é pequenininho e o outro é quase, quase rei. Quase. Tiro do random. Guinness e gordo. Isso é verdade. Na verdade, tinha que ser o contrário. Porque eu estaria fazendo pixel e o não estaria lá, no meio do campo de guerra. Quase. Você quase acertou, na verdade. Se fosse o contrário, seria incrível. É, o Igordo que morre por mim. Essa é a verdade. Essa é a verdade. Dá um vote. Guinness vai fazer live de FNAF, se em FNAF. Tá. Foi bom, eu entendi o seu meme. Mas acho que não combinou muito. Sim, sou crítico de memes. Foi quase, foi quase, porque eles estão falando write that down, write that down, tipo escreve isso, escreve isso. Ah? Quase. Guinness, Randolph. <laughs> Eu imaginei a cena. O barão Tommy. Esse aqui é bom. Esse aqui é bom. Esse aqui é bom. Esse aqui é bom. I like, I like. Forte. Randolph. <laughs> uh. Não. Ah. Caraca, que site bom, velho. Guinness, vou matar o Gabs. Gabs <laughs> peida. Caralho, velho. Tá sendo mal. Isso foi melhor... Isso aqui tá sendo melhor do que eu imaginava. Ai, ai. Hum. Gabs puto com o Mickey. Profissional. Guinness depois de ver que a ideia deu errado. Acho que você não entendeu muito bem a ideia desse meme. Eu entendi que. Quase. Foi quase. Foi igual. Eu entendi a sua ideia, mas mal executada. Né? Guinness Core, Renan e Gabs. Uno novo, computador do Gabs. Forte. Forte. Que a gente não consegue jogar a Uno por causa da porra do Gabs. Né? Gabs maldito. Justo, justo, forte esse. Ai, velho. Hum. Próximo. Chat, compra salve. Compra oferenda. Compra o combo do BK. Guinness, eu fui, meu nobre. Eu não entendi, desculpa. Desculpa, não. Não compreendi. Não compreendi. Guinness perturbando o core. Co <laughs> Baixa isso que eu vou mandar pra eles. <laughs> como manda? É num site. Eu, daqui a pouco vai acabar isso daqui. Eu inicializo uma outra. Tem que esperar acabar aqui. Calma aí, calma aí, calma aí. Você já vai entender como é que funciona, gordão. Calma aí. Sou o Zones mandando mais 4 pro Guinness fuder. Gabs se intrometendo. Guin... Ju... Cara, o Gabs me salvou um monte de vezes e nem ele sabe, velho. Ele não sabe, mas ele me salvou tanto naquela merda. Porque ele manda carta aleatória, né? Foda-se. Você não tem nenhum plano. Ele não tem nenhum plano de defesa. Ah, foda-se, toma. E toda hora ele tirava de mim, velho, o foco. Gabs Deus. Justo, justo. Terraria, faz mim seven days. É assim, chat? É assim? É isso? Ó, oh, eu vou dar like porque é a opinião dele. Mas eu acho que o chat não tem a mesma. Porque o, o chat ainda curtindo um terrariazinha, pô. Né? É, pô. É, pô. Hum. Não. Voltou. Puta que pariu. Chat, vamos pular o. Puta, a gente vai pular mais um meme, eu acho. Que acabou. É aqui, F. E vocês vão tomar um AD rapidinho, daqui a pouco. Rapidinho, não, né? Um puta AD foda. É a vida. Valeu, Twitch. Oh! Guinness tendo uma ideia para perturbar o core. Mano! Não é assim de sempre, tá? Porra! Eu e o Cory somos amorzinhos, né? Não é sempre que eu tô lá enchendo o saco dele. Vocês param também. É sim, não é nada. Não é nada. E Gordo no valorante. Ele tem um amigo foda que vai ajudar. Cara, sabe o que seria bom aqui, mané? Guinness criando a quarta conta para criar, para ajudar o Igordo. O Igordo. Ia ficar muito bom, moleque! Ia ficar muito bom! Ai, caralho! Quando Guinness, Core, Gabs e Renan planejam jogar Uno. Nós todos sabemos onde isso vai dar. Foder a mim mesmo, tá? Foi bom, foi bom. Fraco, mas eu também te entendo. Esse aqui é um meme difícil de se fazer, né? Mas foi bom, foi bom, foi bom. Atendeu a expectativa. God, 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 god. Quando alguém fala pro Guina jogar FNAF, o chat todo. <laughs> é assim, chat. Vocês lançam essa, mano? Ai, velho. Nice sim, ô bronze. Nice sim, pô. Ai, velho. E gordo no vavá tentando chegar Dima. As <laughs> FNAF Guinness tá. Da... Caralho, aquele ali foi muito. <laughs> <coughs> Ai, passei mal. Ai, passei mal. Caralho, o melhor de tudo, sem foder. Chat, Tanquad, desculpa. Não tem como pausar esse jogo. Chat da live. Pessoa que tomou silence depois de pedir FNAF. Let me. <laughs> God. God, God. Caralho, velho, isso foi muito bom. 3AD eu sei, chat. Infelizmente a gente tá com muito AD esse mês. Era pra eu ter pausado, mas como é um jogo que não dá pra pausar. Não sei nem o que eu tô falando, eles estão me ouvindo mesmo. Todo mundo brigando, Gabs playdando. Tá. <laughs> Gabs playdando virou um mega meme já também, né? The mega meme is over, man. Ai, vai passando mal. Forte, forte. Os de menino Gabs. Chat, Jujubas, <laughs> Ai, na é muito bom. Caralho, o sorrisinho do chat, mané. Oh, muito God. Ai, tô chorando. Esse eu vou salvar pra mandar pro Core. Ai, velho. Muito true, mano. Pô, muito God. Ai, Zogorro. Pro player Guinness e gordo com dois pixels. Contrário. Tinha que de novo ser pro player e gordo. Eu com pixel. Eu não nem chego perto do pro player lá na frente do campo de batalha, né, rei? Fraco. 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 O Igor tem muito mais mira que eu, gente. Pelo amor de Deus. Cara, isso daqui foi genial, mano. Cara, esse daqui muito forte, muito muito forte. Esse aqui foi muito, cara, esse daqui foi genial também. Ai, velho, muito bom, muito bom. Foram quantas rodadas já? Tô perdido, velho. Tô estupidamente perdido, sendo bemzinho zero. Por que que ninguém votou bem nesse? Ah, ele foi uma bom, pô. Menos 68 pontos. <laughs> tá, puta que pariu. Savage Patrick. Um... Como faz? Tem que entrar na, na sala, o Igor Calma aí, essa aqui ainda tá rolando. É. Pô, mas não vai dar certo essa essa legenda, né? Pô, não vai dar certo. Aqui é F. Aqui é F. Engasguei. Puta que me fudi. Que... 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 Deus, desgraçado, caralho. Da puta do cacete. Desgraçado. Ela <laughs> da puta. Velho. O Pedro arrumando as configurações Guinness indo matar o Pedro Bom, <laughs> <laughs> oh, God, God A ironia do destino Desgraçado, velho Caco, não é moleque lixo, velho Coitado do Pedro, coitado de mim, porra Coitado do Pedro, meu ovo Próximo, velho Alguém aleatório do chat, pede FNAF Guinness, oh shit, here we go again God God forte Cara, como, como cabe esse, esse, esse tópico, né? Porra! Cabe em tudo, pô! 90% dos memes é esse, pô! Hum. Chat. E a live de 12 horas, Guinas? Tá aí. Mais? Eu não demoro pra fazer a live de 12 horas. Eu não demoro para fazer a live de 12 horas. Ela tá sempre aí pra vocês, pô. Oxi, não demoro, não. Gabs, depois de descobrir que o fone dele estava funcionando e era tudo culpa. E era tudo pegadinha do Guinness. God, forte esse. Forte. A do Marat... É, a do maratona seria melhor. Aí seria mais forte. Ou infestação, ou coisas que foram deixadas para trás, né? Bomba relógio. Muitos projetos. Hum. Chat. Chat pedindo FNAF, Guinness É, mas aí o chat E aqui é o chat pedindo FNAF Poderia ser chat FNAF, Guinness Tá, foi quase, mas eu gostei É uma boa, é uma boa, forte Forte, forte, forte Um pouco mais executado, mas não tirou o, o like Ei, você está dormindo? Cala a boca, agora não O Guinness vai fazer uma promoção no combão do BK no próximo chat day Forte. Não vão dormir à noite. E aí? E aí, né? Vazou. Ih! Vazou? Aqui não. <risos> <risos> Tinha que ser Core ou Renan aqui, velho. Pra ficar perfeito, velho. <laughs> Muito bom. <laughs> Guinas criando a décima quinta conta pra ajudar o gordo. Tem gordo! Ai, muito isso, velho. É muito isso. É muito isso. Ai, velho. Ai, mano. Eu tô entendendo tudo. Eu entendi seu meme, mas. Tá. tá. Tipo assim, eu tô entendendo tudo. Aqui tem confusão evidente. Tipo, ele não tá entendendo nada. Faz sentido o meme. Mas, né? Sei lá. Guinhas ganha no campo mina. Uai, rei. Por que, que eu haveria de ficar com essa cara de, de foda-se se eu ganho no campo minado? Não. Pô, não. Tentou. Tentou. Tentou, né? Foi, foi quase. Foi quase. Ela <laughs> tá enchendo meu PC de meme, velho. Vou mandar tudo no grupo do trabalho. Não tô nem aí. Ah, God, Forte essa. Ai, velho. Guinness tendo que dar outra conta pra O Igor. <laughs> Ai, velho, isso aqui é muito bom, pô. Isso aqui é muito bom, isso aqui é muito bom. Guinness tentando encontrar o Warden. O Warden. Não, não foi bem assim. Eu encontrei ele. Eu entendi. Tá, eu entendi, mas não foi assim que aconteceu. Ele não apareceu do nada e matou. Eu vi ele, eu me preparei para ele, eu fiquei correndo dele. Não foi assim. Não foi bem assim. Ah. Ok. Tá aí, pô. Tá aí, né? More. Just more. Guinness e Sozones bolando um plano pra foder o Gabs no Uno. Core Souzones. Vocês têm que entender que eu sou a vítima no Uno. Eu só tenho. Ah, merda, era pra dar do download. Eu sou a vítima do eu e Gabs, a gente só se fode, mané. Toda hora eu e Gabs só se fode, mano. Ninguém tem juntinho comigo. Gri explicando os novatos que é para fazer o que é para fazer e o que não é para fazer na live. Novatos, final. Uh, tá, eu entendi que se você deixar só a legenda, é um meme. Mas aí se você bota a imagem, não existe o um meme. Porque aí fica fora de contexto. Core, ah, Guinness, core acabou a gasolina. Forte, forte. Esse é bom, esse é bom, esse é bom. Esse é bom. Uhum, uhum. Ai, Não entendi. É eu falando pra ele o core acabou a gasolina, entendeu? Chamando ele, atenção dele. Guinness, Guinness jogando um mais quatro. Um mais quarenta e quatro. Tá. Bom. Bom, bom. Fora de riso, porém bom. Eu entendi. Poderia ter jogado um mé né? Poderia ter jogado um me. Hum, quase. Estou sendo um mau jogador. Mas que merda essa chamada. Guinness. É o Guache que fez essa merda? Pô, se não foi o Guache, não faz sentido, né? Não entendi. Se fosse o guache, eu entenderia. Mas se não foi o guache, é F. Né? Quando você tem que fazer um meme em inglês. E você não sabe em inglês 100%. Você não sabe o que, que você escreveu, porque você não... Tá. Eu te entendi. Sinto pena. Tá? Sinto pena dele. Sinto pena dele. <risos> <risos> tá bom. Ah, bom. Bom, bom, bom. bom. Ok. <laughs> Ai, velho. Isso foi um aviso. Tá? Filha da puta. Desgraçado. É, toma. Cara, eu fui o último dessa vez, eu acho. Não, foi não. E tá citando o Pixel. <laughs> Qual é, mano? Mas ele tá jogando bem no Pixel, pô. Qual é, pô? Não é bem assim. Não é bem assim. <laughs> Ai, velho. Quando alguém pedir VIP pela primeira vez. Você fez isso, seu filho da puta maldito. Toma! Com certeza! O chat vai ficar louco, mané! O chat vai ficar doente, pô. Vai ser assim. Vai ser assim. Vai ser doido. Guinness explicando ao Igor o que vai acontecer se ele vai na main Viper. <laughs> Nossos objetivos estão além da sua compreensão. Totalmente, Gordo. Imagina, velho. Imagine my friend. Look at me, Drew. <laughs> Vai ser god. Vai ser god. Ah. Golfitch Patrolograbis Finafi. Normalmente quando tem esse não era para ser difícil a decisão, chat. Não era para ser difícil a decisão? É, né? Ah, então não valeu a pena. O Pedro, 04, Schnauzer e Miranha esperando a live para começar o first. Completamente verdade. Os quatro fica campando a merda. Se bem que hoje em dia a Miranha não mais, né? Que a Miranha já mandou dela. Mas essa é a verdade. Essa é a verdade. That's the truth. Cara, esse aqui é muito bom. Esse aqui foi o God. Foi o God, foi o Jarel que fez. God também <laughs> Esse aqui ficou muito bom Se tivesse trocado o Gabs Pelo Souzones, cara Isso aqui ia ficar muito bom, velho Isso aqui ia ficar genuinamente incrível Ai, velho Forte, forte, forte Tá aí E o jogo termina em 3 segundos Esse aqui é GG Essa foi a última, né? Fim de jogo Quem ganhou? Acho que foi o um Anki, né? Acho que foi o Anki que ganhou essa daí. aqui vitorioso em segundo Mars e em terceiro de digo God. God. Parabéns, parabéns forte. Eu fiquei em décimo terceiro F. É. O Starve, Starve exige um pouco mais de dedicação sua na próxima vez, tá? Um pouco mais de dedicação, eu diria. Como que você pegou uma. Caralho, dá para pegar todos os memes aqui, ó. Dá pra baixar, caralho. Isso aqui é uma máquina de fazer memes, chat. Puta que pariu, como é bom. Chat, vamos mais um? Vocês topam mais um? Pô, esse aqui foi muito bom, velho. Sair do lobby. pois aqui foi God. É. Não, porra. Eu quero criar outra, caralho. Ah, aqui. Achei. Oh, isso aqui, foi... isso aqui foi pica. O mesmo meme? Acho que o mesmo vai ter muito a mesma coisa, né? Eu gosto do normal. Sem pontos, sem limite de tempo, sem estresse. Apenas memes. Não, sem limite de tempo vai ser uma desgraça. Eu prefiro com limite mesma coisa, cinco rodadinhas e eu vou botar todos os memes, bora? Bora tudo que existe? Puta merda. Chat. Ó, tô lançando aí o, o link para vocês entrarem, tá? E eu vou no banheiro rapidão e volto. Ah, coloquei 15 jogadores, desculpa, chat. Botei trintinha. Bora, entra aí, entra entrei. Perdão, chat. Botei pouco. O Igor não entrou nessa merda? Pô, se ele não entrou, para no cu dele, né? Ele não entrou. Ele não entrou. É muito ruim. Nossa, como ele é ruim. Ele real, não entrou? Tal se ele entrou, ele é o Guinness lixo. Se ele entrou, ele é o Guinness lixo. Aqui é F, né? Ele não entrou, né? Guinness passado. Inválido link? não é inválido, pô. Tá aí, ó. Só que agora já tá cheio. O Igor não entrou? Moleque horrível, velho. Ele nem tá no chat mais. Foda-se o Igor também. Vambora. É... Configuração, modo para família. Meu ovo. Já tem 30. Let's go! Não dá mais pra entrar? Eu sei que não dá mais pra entrar. Let's go, chat! 3, 2, 1. Let's go! Pim! Uhum. <laughs> <s enthusi> <laughs> <laughs> hum, um, Puta merda. É. God, God, bora Vamos, temos um game Uhum, uhum, uhum Mas <laughs> essa spam meu ovo, cara Spa, meu saco. Tá. Não consegui? F. Ai, velho. Que site bom, velho. Tô vendo que a gente vai ter que fazer outro roleta. <risos> <risos> hum. pedindo pro FNAF. Com a verdade tem de ser dita. Perfeito. Perfeito. Fortíssimo. Próximo. Já foi, Smurf. Man. Acabou, mano. Mano. Próximo. Quando você percebe que o Guinness fez o 50-20 na OCN 4 anos atrás? Caralho, faz tempo, né, velho? Faz tempo. Justo, justo. Tô ficando velho, chat. We are getting old. Caralho, verdade, não é? Isso aqui é pra se pensar, filosófico. Guinness criando mais uma conta. O Igor. Caralho, gordo Porra. <laughs> e que é o CN? É que acabou, né, Bits? Que a gente perdeu, né? Ai, velho. Bons tempos. Good times. Don't come back. Precisamos de jogos para jogar, chat. Que tal Wins? Tal Vavá. Joga final. Nossa! Cara, velho, eu, eu poderia estampar isso no meu quarto aqui, assim, ó. Tipo um quadro. Enquadrar, assim, ó. Bonitão, né? Fortíssimo. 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 Nossa, isso aqui maravilhoso. Já dei até o meu, meu God. God Maker. <laughs> tá. Tá. Eu acho que vai ser mais um bobão que quer. A pontuação negativa. para falar, eu sou negativo, eu sou engraçado. Guinness ganhou mais 9. Acceleration, yes. É. Ok. Tinha temas melhores. para esse, esse. Esse aí em, em específico, eu diria. Ok. Próximo. Aí, chat, esses aí são as pessoas que roubaram a vaga de vocês. Né? Dá pra quicar as pessoas? Pô, se der pra quicar, eu vou quicar esses, esses caras tudo, mano. Nem tentou, né? Nem sequer. Nem, nem, nem foi. Forte, nem foi. Nice! Muito forte esse, é a realidade. Essa é a realidade. Só entraram pra eu querer aparecer. O Becat gostou. Toma. <laughs> Ai, caralho Sacana, nada além da verdade Muito bom é desse jeito <laughs> Pedro dando poder ao Guinness Guinness dando hit kill nos amiguinhos <laughs> Ai, velho I have the power Ai, velho Não, voltou Voltou, voltou, mas voltou e eu perdi o tempo, né O tempo parou F tempo. F tempo. Chat, alguém empurra o tempo? Por favor. Alguém empurra ele para ele voltar nos trilhos, para ele voltar a andar, quem sabe? Opa! Todo time. Guinness fazendo pixel. <laughs> bom, bom, bom. Forte esse, gostei, gostei. Quando ao invés de o Guinness chamar seus amigos para jogar fazmo, eles o chamam. Bom, mas eu gosto de chamar também. Mas eu entendo. Foi forte. Ih, chat, vai vir a D. Puta que pariu. Não dá pra pausar. Ah. F. F, quem, quem vai tancar a D? Cal pro Golf Gabs com fone quebrado. <laughs> o gar... Não vai! Não vai! Não vai essa merda! <laughs> que saudade. Muito bom, velho. Clica no menu e clica um X Uh, menu? Onde tem o um menu? Não tem menu Igor, só mais uma conta, juro Guina <laughs> ah, Muito bom Não tem o um ícone de menu, rei Não tem menu Infelizmente Só se for depois ou, oh, já vê aquele aqui jogo novo desenho das crianças de testa de refletora. Toda a live de 12 horas a gente assiste, Caio, uma vez por mês, basicamente. Uma vez por mês. É, essa aqui era um, era um meme difícil de fazer, né? Concordo, concordo. difícil de fazer esse. Hum. E top, mané! <laughs> Muito bom! Guarde, guarde, forte! Se fode aí, hein? Hum. Guinness iniciando a live e esperando pra ver quem vai ser o first. Justo, justo, pior que eu fico assim, vai, vai, escolhe. Cadê o Pedro? Não é? A gente já fica como? Cadê o Pedro? Aí, ó. Eu vou quicar esse povo tudo. Foda-se. Vou ver se dá pra quicar. Nem tentou, F. Nem tentou. Não merece nem Nenhum agrado. Acabou. Tá. Ai caralho. Chat quando o Guinness toma mais. Tá, eu acho que só falta. Esse aqui só faltou. Tentou. Tentou, mas na hora que ele tava escrevendo F, né? F, velho. F, F. Devia ser um mais 4 ou um mais 99, não sei. Alguma coisa assim. É. Quase, quase. Guinness vendo o chat inteiro. Para com essa merda, porra! Chat lixo. Essa é a verdade. Chat bosta. Nunca gostei. Caralho, mano! Não, pô! Não, pô! Parem com isso! Dizer bom, não é, cara? Não é chat problemático. Aquele momento quando mais uma desgraça acontece. Every day we stray further from God. Tá, mas qual desgraça? Tem, tem que, tem que especificar uma desgraça, né, para ser engraçado. Quando você deixa muito, né? Pô, oh, Melissa. F. F, Melissa. Quase! Deveria ser ao contrário. Porque o Gabs vai me apresentar o peido. Né? Quase! Por um momento, foi muito pouco. Muito pouco. Se tivesse trocado, seria um bom meme. Na trave, velho. Muito na trave. Relaxa, Melissa. Não se sinta mal. Acontece. Guinness com uma carta. Gabs tentando salvar o jogo. <laughs> É referente àquele vídeo Esse que ficou muito bom Dele falando assim Salvei! Salvei! <laughs> e ele se fodendo muito hard Ai, caralho Guinness Pedro respondendo no chat Não entendi Não entendi Como assim? Chat do Mike? Tá, eu entendo, mas o que que isso tem a ver? Jogando final, jogando Udo, jogando Darkwood. Você não gostou? você tá falando que Darkwood é ruim, cara? Cara, mais que você se foda, rei. Tá falando que Darkwood é ruim? Que acabou. Que acabou, não, claramente não sabe o que, que é um jogo bom. Guinness morrendo no mar. <laughs> mais ou menos. Porque toda hora eu me matava, né? Quase. Quase. Podia ser quando o Guinness mata o Gabs no Mine. Porque, pô, teve uma hora lá que foi triste, mano, que eu dei o um misclick. Pô, eu fiquei tristão, tá, um, mano. Fiquei tristão. Neste tá, um. é, momento. Gabs, depois de ser forçado a comprar 99 cartas no Tá. Quem ganhou o pingo... pingo de Ouro? Pingo de Ouro eu não sei. Mas o Gole do Ouro foi tu, Pantra. Agora, o Douro foi tu ganhou. Com o vídeo do Guache. Ins, seven days. Perfectly balanced. balanced. Tá. Show. Forte. Todas as coisas estão como elas deveriam ser. Perfeito. Ins. O chat curte aquele ins. Saudade de jogar um ins. Um In god? Ins, god. Momentos depois do Cezinha... <laughs> tá fera aí, aí, é, Cara, eu lembrei do momento, mas o meme não tem nada a ver. Não. Não, não, não. O meme não tem nada a ver, pô. O, me... o tema foi muito bom de ter sido lembrado, mas o meme não tem nada a ver. Né? Minas, e Gordo, você vai jogar de Viper. Igor, duplo de Nerd. Vai ser um bom, é um bom plano, né? A gente tá com Vai. hype, hype. Vou treiná-lo, vou treiná-lo, treiná meu aluno. Hype, pô. hype. E acabou, tá? Uh... Caralho, Melissa. Tá pera. É... Gobe. Não dá pra quicar alguém nessa bosta Ei, não consigo quicar Chat, tenta aí, não humilda Vamos tentar humildemente falando Foi sem querer, cara Eu juro Tá, sem querer, vou acreditar Ah, pera aí, tem muito conteúdo isso daqui, velho Isso daqui é bom Calma. Pô, isso aqui tem muito conteúdo, mané. Hum, calma aí. Calma aí. Isso aqui... isso aqui tem que ter alguma coisa muito boa, velho. É. Merda, eu vou, empat... eu vou empacar, velho. Eu vou empacar. Puta bosta. Ah, que fudeu. Empaquei, chat. Empaquei muito forte. Pô, esse aqui ele é muito bom, mas... F. F. Hum. Pô, uh, oh. tá calma, calma. É, é, é. Porra, eu sei lá, velho. Foi, tentei, tentei. Eu ficou uma merda, eu sei, mas eu tentei. O que importa é tentar. E Gordon queria mais uma conta aí, Guinness, tá? Tentei, o que importa foi que eu tentei. Né? Dá eu não vou mudar o meme lá embaixo. Eu quero o que vem, pô. Assume o BO. Foi boa? Foi menor do que eu esperava. Eu esperava algo melhor, né? Precisamos. Precisamos parar o Guinness no Uno. Jogo mais quatro. Bloqueia ele. Vou salvar com mais dois. Tá? Esse aqui é o Gabs, né? Esse aqui é o Core. Esse aqui é o Renan. Esse aqui é o Chat. Né? Esse aqui é o Gabs. Claramente. Claramente. Igor gordo acertando. <laughs> Ai, ah, essa porra, cara! Mentira! Mentira, não sou assim, mano. Pura. Mano o pô. Eu lá fico fazendo festinha. Nunca fiz. Nunca fiz festinha. Com o ZTzinho. Guinness, só vamos ter a. Golidouro amanhã, chat. Vai se fuder e eu te vejo amanhã. Caralho? Calma? Calma, é assim? É assim, então? Nem te digo qual vai ser o próximo dia do Golidouro, porque eu nem, nem eu sei, né? Tristeza, pô. É sim sim? Pedro, o resto da turma. Mataram o Guinness. Justo. Justo. Esse eu vou até baixar, né? Chat, não chama o, pe o Pedrinho de Pedro. Pedro DBR, Pedrin, né? Chamar de Pedro toda hora eu penso que é o Pedro do chat, né? Aí é. Interária. Corporate needs to you to find difference between this picture to this picture. They are the same picture. Não, Rei. Tá falando que eles são a mesma? Não é a mesma coisa, né, Rei? É bem diferente, né, Rei? Que acabou. Você poderia ter colocado aqui Barony e Minecraft porque toda hora falou oh, eu amo Minecraft. Oh, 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 oh. dando dislike no meu meme. Guinas, meme não tem nada a ver. Yes, honey. Oh, a hora Ok, ok. Isso foi bom. Isso foi bom. Isso foi bom. Isso foi bom. Guinas e gordo uma conta. <laughs> Mano, esse tema é muito bom, mano Porra, toda hora eu fico imaginando ele tem Mais uma conta Todo bovinho, todo fodido Mas é agora ele tá diamante, tá? Tá diamante ele Gabs peidando, todos na cal Mentira, a gente dá risada Mentira, a gente se amarra Mó Gabsão peidando, pô um peidão de Gabs O peito que salva tudo. que acabou. Me conte a verdade, eu estou pronta pra ouvi-la. Eu não quero jogar final. <risos> <risos> tá bem? O que foi? Teve sorte, viu? Daqui da rua pra frente e pra trás, pra ele inteiro sem luz. Facts: peito do Gabs. Pra chat, calma aí, rapidão. Lugar do Warden chama Dark City? <laughs> tá. Não é o um Randall, poderia ser eu, né? Aqui quem é God, Gode, Gode. Essa aqui foi enorme, foi enorme, foi God. Qual que foi a tentativa aqui? Chat day? Chat? Chá... chapo. Tá, ah, tá, ele tentou, quase tentou. Qualquer né? coisa. Já, a Tiana tá bem, ela só teve uma, uma crise tenho, quando eu tava estou andando um, só. Há três dias com crise de ansiedade, é, é. isso. E aí, às vezes, piora. Baixar. <laughs> tô baixando um monte mesmo, vou mandar tudo lá no grupo. Manda pra mim. Vou, mandar. ah mas a maioria é mais pro grupão um que eu tô pegando. Tudo, eu só quero pra mim. Tá. eu vou... Cadê? Eu quero os primeiros, assim, ó, fazer uma coisa, para postar no Instagram. É porque é muito live, é meme da live. Mods com silence Mas na é mão. É da live. Se querem é ver, FNAF. O pessoal do okay. seu Instagram também um é live. Eu vou te tipo, vou separar um, esperar. Eu vou cortar depois. Quando tipo eu... do FNAF. Eu vou cortar da tem live novo. mesmo e vou te dar. Depois Não. então. Bom, bom, bom. Isso aqui é bom. Na verdade. Ô hum. filho da puta, olha isso aqui, olha isso aqui. Lili vendo. Ele <laughs> tá botando meu sapato. Lili vendo outro random pedindo FNAF. Eu sei Ai, que tem, tem algumas outro. pessoas do Twitter que vai pegar e vai postar lá. Sim. E aí, me manda no privado. Eu aceito. Cara, muito bom esse site. Amo. É um obrigado pela recomendação. Ah, de nada, é Incrível. De nada. Não, peraí, peraí. Deixa eu fazer um negócio. Hum. Ai, velho. Pessoa qualquer tentando pegar first. Presa. de tomar na <laughs> God, God, God. Inovou. Não veio ao meu final. Não, agradeça a mim, agradece a Luísa. Luísa, muito obrigado. O site Make It Meme é sensacional. É isso. God. <laughs> God, God, God. É sempre o Pedro? Pois é, moleque lixo. Tá, esse aqui. Ó, oh, eu, meu amor. Ó, oh, meu. Foi bom. Não foi? Não, não. grava eu não. Que mania de ficar me gravando. Eu vou gravar. Foi bom? O meu? Não. Sério? Poxa. Foi bom. Não, não toca Não. <laughs> Cara, por que, é. que eu lembrei do I do Mark Plyer, velho? Porra, do nada. Quando eu só vejo eu, eu lembro do Mark Plyer, caralho. Ninguém fez, <laughs> ninguém fez um com um, o um jogo? Não tem. Não tem um. Tá é, a, a, o, o assunto virou o chat. O chat nem deve saber também o que, que é o jogo, né? Todo mundo novo. Claro que sabe. <laughs> Guinness. Gabs, toma mais 99. Guinness corre e Ah, tá. Deveria ser recebeu. Mais não vai ter porque ele que tomou, né? Toma, tá. Entendi, mas por causa da falta de contexto não deu para entender muito rápido. Quase, o gatilho do riso não veio. Foi quase. foi de FNAF, já... <risos> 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 Muito bom. <risos> <risos> Ai, velho. Nossa senhora, moleque, você quer atenção? Enfia o peixe no cu. Core, Renan, Guinness, Gabs, levando mais uma vez tem nove. esse. Ai, caralho. Ela falou que toda vez que achar esses sites legais, ela vai mandar. Tá, Guinness, não comam giz. Ok, não irei. Tá, filhas da puta. Filhas da puta. Para de comer essa merda, né? Para A de ser essa merda. Come giz? Olá. Não, mas de verdade. Sim, existe uma real. doença pra quem come giz. Quando, quando não chat -de Deve ser quando não tem. Quando. Tá, não entendi. Ficou. Você tentou. Eu, eu sei que você tentou, mas. <laughs> ficou, ficou tão confuso que eu não sei se você tentou de verdade. Né? Cara, ah, isso aqui é muito bom. Isso aqui ficou muito bom. Esse aqui ficou genial. Ah, eu esqueci de dar o meu ponto, né? Pra alguém. Quem foi o último? Tá. E. Chá. Tadinho desse. Caramba, você conseguiu zero, pô. Todo mundo. Ok, Guinness lixo. Pelo jeito, o, o lixo é você. Ah! Horrível. Lixo horrível. Hum. Muito forte eu. Quando não tem chat day, pô, seria melhor. Eu seria acho melhor, que né? é quando não tem. Não, mas não é quando não tem, certo? porque aí não faria sentido. Putz, sai que me fudeu, né? Essa cara de cu. É. Quando você grita, eu. Não, não, não. Já sei, uma certinha. Abra a pau Ai, ai, ô. Ô, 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 Cara, é muito vocês. É muito vocês nessa, velho. Mas, tipo assim, não é pouco. É muito vocês nessa. Porque toda hora eu esqueço de abrir a merda da, da poça quando é Campas O tempo inteiro eu esqueço. E o tempo inteiro o chat tá lá... Desgraçado, não abriu a merda da aposta, mano. <laughs> é muito vocês. É muito vocês. Uhum. A cara de desgosto. Não é? Vai falar que eu errei. Cadê, Guinness? Aposta, faz... Guinness. Não, aqui, mano, aposta que vai se foder. Eles amarraram <laughs> meus dois sapatos. <laughs> que bonitinho. que okay. gracinha! Que bonitinho, amor! Ele sempre faz isso? Todos os dias de manhã, quando que eu fiz de. Que gracinha! Hoje não, hoje não mais, porque eu não saio de tênis, né? O Dodó tá brincando com o cadarço do, do, do tênis dela. Ele sempre faz isso de manhã, quando eu saía de tênis. Agora que eu tô trabalhando social, não posso sair de tênis. Aí ele não faz mais. Que coisa mais. Guinas e gordão, preciso que você crie mais uma conta. Você tá sério? É sério. Tá? Tá? Ele se diverte, né? Sim. Balança. <laughs> Ele é lento. Chat comendo giz. <laughs> tá. Foi bom. Foi bom. Oh, eu sou doente. É bom, é bom. Claramente, esse aqui é o chat. Demorei um pouco para entender. Mas é a verdade. Qual é? Qual é nada, velho. Qual é nada? Esse aqui são vocês. Ei, você está dormindo? Agora não. Paradoxo do achado e... God! God! <laughs> Conhece meu paradoxo do achado e perdidos? Se ele tá no achado e perdidos, ele foi achado ou perdido? Se ele foi achado por alguém, afinal, ele tá sendo perdido ainda? Ou ele já foi achado? Porque, afinal, se ele não foi achado pelo dono, ele ainda está perdido. Mas alguém achou ele para colocar no achado e perdidos. Então, ele é achado ou ele é perdido? Pô, muito foda. Quando escutam falar que terá chat day na live de 12 horas. Não. Não. Isso aqui não existe, tá? Isso aqui jamais existirá, parem com isso Né? Parem com isso, parem com isso Jamais, isso aqui é coisa de maluco Coisa de maluco Doideira Já foi o único 99 do jogo Que não joga mais <laughs> oh, O chat mentiu forte, né? O chat mentiu muito forte, velho Caralho O um baita de um cagão Ai, né? Renan depois de comprar 20, o Core rindo. <laughs> ah, ok. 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 Poderia ser o Gabs depois de tomar mais 99. O resto do povo rindo. E ainda assim ficaria meia boca, na verdade. Porque ela não tá rindo, né? Ela tá bad. F. Chat! Travou o tempo. A gente vai ter dois segundos pra analisar o próximo. Tá mais quando, tipo, alguém faz alguma coisa. Mais Todo rápido. mundo Minecraft. Bate, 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 bate. Caralho, moleque. Eu espero que isso possa aparecer na live, na verdade. Pô, agora eu tô preocupado com a live. Core Quare... puto porque o Guna só o perturba. <laughs> Caralho, eu espero que isso poderia estar aparecendo na live. Agora eu tô com medo. Não aparece nada você sabe quem que é aquela, né? Sei, mas pode, né? Ai, tomara. Tomara. Gabs depois de receber mais 99. Meu tempo chegou. Taha, God. Não tem nada de mais lá? Tem uma atriz pornô, né? Eu acho que, sei lá, enfim. Isso, fala pra Twitch. Mas é, ué? Vou mentir? Não, não é pra mentir. Tá bom, a Ana Maria Braga tava lá. Isso, Aí, às vezes, você fala isso, aí ele vai caçar. Gabs com um PC ruim. <laughs> you guys are actually like... Vocês estão agindo como se fossem melhores que eu. na Guinness e Corey. Por que eu... Tu... Tá. porque você não usa terno. Justo. Perfeito. Mas você Perfeito. usa o quê? Blaze. É a Blaze! Chat, esse aqui foi muito bom. Tá? Modéstia à parte. Esse aqui é o chat quando o Guinness não abre a porta quando tem campas no chat dele. Vocês ficam muito com essa cara de filha da puta. Vocês, eu tenho certeza, mané. Se fosse para dar uma cara para vocês, essa é a cara. Essa é a cara de vocês. Caralho. Pessoa fazendo meme de FNAF. Eu tentando inovar. God. God, God, God. Parabéns, você merece. Forte, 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 forte. Que é difícil, pô. Gostei, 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 gostei. Ele transformou o meme em outro meme. Heroico. Heroico. Ana batendo no Guinness. Chat. Guinness gritando. Qual é, cara? Esse aqui eu vou mandar pra Ana. O que ele fez? Hum. Derrubou alguma coisa? Cabe Espeida. Guinness, core e que Renan. Com meu negócio my goodness, what idea. Why didn't you think of that? Tá, eu acho que ele não entende muito de inglês. Desculpa. Foi quase. Foi quase. Que barulho foi esse? O Dodó derrubando a casa inteira. O que, que ele fez? Vem cá. Jogos, por favor. Seven days. Ins. cheio de ali. Tá, esse aqui. Ok, quase. Core, eu tô salvando um monte e eu vou mandar lá no grupo depois. Você vai ver. Cara, tem muito meme bom, velho. Tem muito meme bom. Chat, agora eu vou ter que sair, velho. Guinness, Ana, amor na live. A Guinness Oi. ainda diz que você terá que fazer uma casa em cima da casa dos seus homens. Isso é verdade. Uh, eu não entendi esse aqui. Ah, nem. Eu acho que vou ter que sair em cima do, do meio dos memes aqui, pô. Porque a live com o Gabs é 8 horas. F... Chat. Vinuf Guinness. I am the once again asking, shut the fuck up. <laughs> God. God. I am, I am once again asking, shut the fuck up. God, God, God. Boa sorte, amor. Quer pedir comida? Quero. BK12. Te chat dei o chat. Cara, esse aqui não ganham é, é sacanagem. Pô, muito forte! Muito forte! Oh, que acabou, velho! Um herói! Heróis! <laughs> o chat é muito bom! <laughs> FNAF. Tá. Vocês estão achando. Ok, esse aqui é melhor ainda, na verdade. INS. Oh, tô, tô vendo que vocês gostam de Vavá! Vocês curtem o Vavá, chat? Ih, tá rolando A D. Desculpa, não dá pra pausar. F. F., perdão. Ins. Joreal. Bora dialogar pra quem fica. O Pedro. Ah, tá. Boa. Senti, senti uma indireta. Deve ter sido ele que fez o meme. Isso foi um aviso, Pedro. Isso foi um aviso. Cuidado. O, o clima agora como? Nublou, Né? Ah! Puta chat! A gente vai voltar na, no olho do furacão, dois segundos pra, pra eleger o próximo, que acabou Quando o Guinness não sabe a É, já sabia que isso dá na merda né É você chorando ah. Tá, tá eu não vou dar o dar um Volt, porque eu entendi, mas F, né? <coughs> F. F. tentativa. Gabs vendo que vai comprar mais 90 ca... 99 cartas no Uno. Tá, ok. Ok. Não consigo mexer rápido. <laughs> Gabs, Guinas, Souzões e Core no Uno. Mano, tem que tirar. Eu, gente, de novo, eu e Gabs somos as vítimas. Eu não tô de grupinho que Souzões so, só quer me fuder. O Core só me mata. Eu e Gabs sofremos bullying. Sofreu o quê? Bullying! Tá cuspindo aqui. Guinness, vou no banheiro. Until next time, my friend. Qual é, cara? Qual é? Pô, não, não demora tanto assim no banheiro. Ô, oh, para. Para. Qual é? Qual é? Bom, bom meme. Bom meme. Diferente. Eu tava sem ideia? Não, foi bom. Foi diferentão esse daqui. Porra. Oh. Como ficar forte. Como ter cabelo. Como colocar uma camisa. Como, ach Como achar quem deu strike no Vinícius. Vinícius. 13. Tá. Tá. Ok. Ok, interessante. Uhum. Senti meio copy paste, mas OK. Eu acho que eu já vi algo assim. Guinness, eu tenho, tenho que parar de fazer contas para jogar com o Igor. Do mesmo jeito que o Igor tem que parar de fazer conta pra fazer live. Oh. OK. Não, deixa ele fazer a live dele. Não, ele tem que fazer live, mas ele já teve o Igor o Igordão, o, o Igordinho, agora o Igorducho. Justo. Ai, velho. Cara, esse aqui ficou bom. Chat, vou ter que sair, velho. Vou ter que sair do, do coisinha, mas foi divertido, pô. Foi divertido. Se vocês quiserem continuar jogando aí, vai ter mais duas rodadas, pelo que eu vi. Eu não sei se fecha, né? Mas agora é hora de jogar com o menino Gabo.